Olha aí, Bia, como é que tá hoje. Tá sendo água com força. Esse é o meio Iguatu, com varredinha diferente. É água que não acaba mais, viu? Pense no desmonteiro grande de água. Eita porra, agora ó. Agora vai ver ali as montanhas, viu? Não dá pra tomar. Eita, caiu a vinda. As vinda caiu tudo. A visita ah, você vem, vem, vem. Que bala, hein? Ele já era, ele já entrou. Cura, bebê, ó a chuva, bebê. Eu vou pôr as motos. Ei, Jorge. Vamos embora. Vai lá, pisca aí, vai piscar ali. Avisa ele aqui, Jusmão. Aqui, avisa. Aqui, ó. Ajuda aí, ajuda aí, vamos, ajuda aí. Bora! Vamos levar ela pro ponto. Vai entrar aqui.